Ó, a temperatura devagarinho. Opa, vai devagar, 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 devagar. Peraí, devagar. Onde fica a seta? Isso. Oxi. Você não sabe onde fica a seta, rapaz. Eu não sei onde fica a seta. Você não sabe onde fica a seta. Nossa, Belinha, nossa. Olha pra frente, rapaz. Deixa que eu diria essa bosta aqui. Caralho, tem uma batida ali. Eita porra.